aqui não tem mole não, irmão. Porque aqui, Ronaldão, arrei a calça, meu irmão, que eu vou botar o... Já tô em live aberta. Eu vou viajar, minha dona. Minha mala, cuidado. Começou a dublagem. Pedro Henrique, só vê. Você está preso. Mão pra trás. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. Isso daí não é meu não, parceiro, porra. Neto, eu tava na tua mala, rapaz. Essa daí nós estamos acostumados a ouvir direto. Welcome home. Tá em cana, parceiro. Entendeu? Vai pra penitenciária lá em Bangu. Entendeu? Vai limpar chão. Que isso, senhor? Jamais, pô. Bora. Bota ele no carro logo. Logo, leva logo esse cara logo, parceiro. Sem brincadeira. Bora, bora. Tá preso. Você conhece o Mamaco? Não, né? Então, Mamaco é pagar tua fiança, parceiro. Como tu não conhece. Caralho, tem dinheiro, tem nada. Mulher me largou, foi embora. A única coisa que ela deixou foi o retrato, irmão. Essa mulher aí, cara, não tem coração. Me abandonou. Pá, meus filhos, porra. Sem dinheiro. O que, que eu vou fazer da vida, caralho? Puta que pariu. Vamos concentrar aqui pra ver que a gente vai agir. Melhor forma. Deus, me ajude, meu pai. A ser a pessoa melhor. E proteja meus filhos onde eles estiverem. Hey, hey, lá, qual é, parceiro? Que Carl, tá pegando, tira, rapaz? Tira. Te fuderam, eu tô cheio de... Porra. Oh my God! Okay, man. Nah, man. Tô cheio de problema, parceiro. Na vida aí. Hey, I don't... What fucking tô precisando book? De dinheiro, same irmão. Quem puder mandar doisinho aí pra ajudar minha família, vambora, gente. Parceiro, eu preciso de dinheiro. Oh, for sure, perdi minha família, parceiro. Hey, man, what you strap for? Entendeu, pô? Trabalho pode ser difícil, a gente resolve. Eu vou ter uma dessa, irmão? Let's go, bitch. Pensou que ia ficar por cima, irmão? Esse maninho que chegou aí, ele é brabo, rapaz. É o Ronaldinho, entendeu? Fala aí, meu nome. Você não pode se meter mais nas nossas áreas, senão a gente vai fazer vapo. Entendeu? Se foi só um recado, pisando na cara. Caralho, essas mulheres não mole pra ninguém, parceiro. Tem que pegar, sair pegando, pô. É nóis. Pô, nós somos homem, caralho. Não somos moleque não, pô. Você é um otário, parceiro. Mas eu tô pegando mulher, você não pega ninguém. Invejoso do caralho. Porra, seu otário. O cara tá na onda. Que onda? Nem água lá na casa dele tem. Caralho. Os caras abandonaram tudo. Pá. Tão passando o maior fogo com as mulheres aqui, ó. Precisa de alguém pra ajudar, parceiro. Qual foi? Caralho, vocês estão com a mulher, né? Me chama. Tem que ir lá ajudar esses pelas saco. Essas mulheres estão tudo aí, parceiro. E o cara tá pensando que é magnata do momento. Que palhaço, né? Tem que rir. E... Ah, cara, você é o cara do momento, seu brabo. Acabei de assinar o contrato agora, morou?
Seu negro safado, não falo com negro safado, parceiro. Entendeu? Quer que eu estoure tua cara, seu bundão? Meu contrato tá assinado com 2 milhões, rapaz. Tá bom, você acha que é alguém? Vambora. Pô, tem que botar no esquema que eu ganho dinheiro, parceiro. Dessa vez vai ter muito dinheiro. Tanto dinheiro que tu não vai ter como nem onde guardar. Entendeu? Vamos tirar a marca desses otários daí. Vou botar as nossas. Se meter a cara, nós mete a bala. Isso daí. Nós vamos foder com esses otários, parceiro. Tá pensando que a gente tá parado? Pai, que a gente relaxou. Se morrer é nosso, vamos tomar essa porra. Essa porra dessa área é nossa, parceiro. Vamos tomar esse caralho. Mano, porra, bora. Eu não devo nada pra porra nenhuma. Tem que pagar, parceiro. Vai botar a gangue toda em risco. Eu não quero matar mais ninguém. O que der, deu, foda-se. Manda eles entrar numa com a gente. Que é gangue da pesada, Rio de Janeiro, porra. Nós somos dono dos donos. Porra, essa porra dessa cidade é nossa, parceiro. Você tá... A gente não tem medo desse otário não, parceiro. A gente não é tu não que se retranca não. A gente é pra cima. Tá chegando um novo integrante. Ai, gostoso, que saudade. E aí, galera? Voltei pra casa. Vamos assumir logo essa porra. Você tá pensando que quem chegou aqui agora? Eu não sou melhor nem pior do que ninguém. Vai deixar esse cara entrar? Sou mais dentro de que tu, porra. O cara que tá falando assim comigo, voz alta, rapaz. Se toca, porra. Fudeu, caralho. Seu merda. Você é um parça de um otário arrogante, rapaz. Seu broxa. Everybody do that for us.